Bons Negócios e a Clínica Sorrindo tem um recado para você que ao longo do ano descuidou da saúde bucal. Venha fazer uma consulta e coloque o seu sorriso em dia. Oferecemos os melhores tratamentos em implantes, próteses, canal, clareamento a laser, aparelhos ortodônticos, restaurações e extrações do terceiro molar. A Clínica Sorrindo conta com uma ótima infraestrutura, com equipamentos novos e de última geração, para atender você com o máximo conforto. Vamos além do seu sorriso. Contamos com exames de sangue, hemograma, glicemia, teste de gravidez e DNA. Corpo médico, pediatria, psicologia, clínico geral e endocrinologia para adultos e crianças. Clínica Sorrindo, muito mais saúde para você. Avenida Sargento Hermínio, no Presidente Kennedy. Ligue e marque sua consulta. Fone 3478-1222 e 3478-0057. E atenção, você que mora na Parquelândia, a Clínica Sorrindo está chegando por aí.